trincheira. Só sobrevive quem manda as verdadeiras. Batalha na leste, o bagulho é a trincheira. Só sobrevive quem manda as verdadeiras. Uou, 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 uou. Calma, tio. Aí, rapaziada, mó da hora. Fazia um tempo que eu não ganhava aqui, mas eu fui campeão agora. Moro ali em Itaquera, é um campo, não demora. Mas cê sabe que nós sempre tá aqui a toda hora, né? Nessa batalha, desde quando não tinha ninguém. Desde quando rimava e nós manjava bem. Tinha quatro pessoas, era dentro da passarela. E eu fico orgulhoso de eu ter sido uma delas. É, tinha mano, menos de cinco MC ali pra rimar, pra se divertir, pra usufruir da cultura que tinha de bosta. Mas todo mundo que passava olhava e achava bosta. Cê tá ligado, mas viu que nós cresceu. É, e hoje cola quem lá nos desmereceu. Isso que eu acho engraçado não é relevante, mas é só você notar que a vida é uma roda gigante. Eu sempre agradeço por todo momento, por todas as falhas e todos os arrependimentos. Sou um ser humano também, tenho minhas falhas, mas eu não me contento com a migalha. Eu me ergo em batalhas, é de batalha em batalha na vida. Essa semana, essa minha meta aqui foi cumprir. Amanhã todo mundo já sabe em quem votar. Espero que Deus abençoe quando pra casa vocês voltar. Batalha da leste, o bagulho é a trincheira. Só sobrevive quem manda as verdadeiras. Batalha da leste, o bagulho é a trincheira. Só sobrevive, né? Só sobrevive quem manda as verdadeiras. Isso eu vi quando eu cheguei na final e eu perdi no style free. E cê sabe que eu faço é tipo assim. Já é a segunda vez que o arrombado do AJ ganha de mim, mas não dá nada. A gente tá aqui toda semana se esforçando, por isso que a rima sempre emana. Eu lembro quando era antes, eu tava lá no sorteio, mas tinha vários MC lá nesse meio. E eu sempre quando era sorteado eu fazia feio. Um salve pra câmera, Kena Colosso é meu parceiro, tá ligado? É dessa forma, por isso mesmo a gente não se conforma. Mas de qualquer forma, gratidão a todo mundo aqui que colou, a todo mundo que o hip hop representou. E só pra confirmar, escuta o som da Adele. Amanhã é votação, então já faz sinal do L. Já sabemos em quem votar. Não tem mais erro. Cadê meu mano, o Mago da Fumaça, pra nós fazer uma entrevista?